Hoje, domingo, normalmente é dia. Aliás, desculpa, bom dia, boa tarde, boa noite. É dia de eu pegar no meu violão e fazer revisão das músicas que eu faço no meio da semana. Então, peguei e decidi vir aqui ao escritório e fazer um desabafo. E vou fazê-lo todos os domingos, decidi assim. A nossa geração, do qual eu pertenço, é, infelizmente, uma vergonha. Do qual eu pertenço. Talvez amanhã não seja, porque para isso eu e tu vamos ter que fazer alguma coisa com muita urgência. Uma intervenção cirúrgica nas nossas cabeças, de forma consciente, rápida, eficaz, para nós não continuarmos a cair neste erro. Nós tornámos-nos especialistas em avaliar, analisar, fazer juízo da vida dos outros. Até já quem atingiu doutoramento, mestrado, mestres em falar mal da vida dos outros, mesmo sem conhecer. Mano, então o contrário não seria você criar mestrado, doutoramento, e analisar a tua própria vida, como eu tô como, amanhã vou comer o que eu vou fazer para eu crescer no emprego, para eu andar mais um degrau, que passos posso dar, aprender inglês aí no bairro, ensinar a ler, escrever, estudar mais um bocadito. Mano, esse não seria o conselho. Você está em Angola, ainda não viajou, nunca viajou, mas sabe da vida da Mariquinha que foi em Portugal e estás no bairro sentado, e para a Mariquinha não teve no hotel, teve em Massamá, lhe chutaram da casa dela, está a andar de metro lhe não sei. Mano, você nem foi com ela. Ouvir falar tornou-se uma das grandes especialidades da nossa geração. Vocês já repararam que 90, 80% das pessoas que sobem na vida, das pessoas que conseguem alguma coisa na vida, saem dos sítios mais pobres e vão para alguns sítios desenvolvidos, bons empregos, formações, não sei quantos, e começam a ganhar algum dinheiro, alguns compram carros e começam a ter vida, família. Todos são magos, hipócritas, não prestam, não valem nada. E você que está a falar isso equivale a alguma coisa e presta. Não é melhor você que presta, não é melhor você se analisar ainda bem, sozinho, dentro de ti, para saber se essa afirmação que você diz e fala com as outras pessoas é verdade. Nós temos dificuldades em aplaudir a vitória dos outros. Você tem dificuldades em aplaudir, elogiar. As mulheres, fulano também está magra, acho que tem sido. Não pode ainda dizer que fez exercício físico para emagrecer. Sua peste está magra, acho que tem sido. Você, minha irmã, que no bairro sabes tudo. Não, Mariquinha já não está com o Joaquim, agora casou com a Manuela. Não, ela já, a Joana já não usa cabelo brasileiro, agora está a usar rapazinho. Não, aquele carro que lhe deu é o fulano, o Mingo é que lhe deu. E também o Mingo também deixou a mulher dele, agora está com a Joaquina. Estamos aqui, eu e tu, a comprovar que a tua mente até é fértil. Você fixa bem, tem boa cabeça. Mas essa cabeça que você tem está a usar mal. Você pode usar essa cabeça para aprender a corrigir os teus erros de português que você anda a pôr no Instagram, no Facebook, ler um bocadito. Não precisa ir só na escola, mas ler, se formar, pesquisar, porque a tua mente é boa. E fulana, como é? Tem maratona na Bahia Azul, você apanha o teu carro, macon chega. Você tem força de vontade. Porque você está aí na festa, tem força de vontade, você faz tudo, até vende aquilo, arranja soluções para chegar na festa. Essa força que você tem, não dá para tirar o balde de lixo que está na tua rua. Não dá para fazer atravessar o mais velho que precisa de ajuda para atravessar a estrada.
Não dá para varrer só, não é a rua toda, à frente da tua rua. Nós plantamos o ódio, a inveja, gostamos de explodir assuntos negativos. Você acorda já de manhã antes de escovar os dentes, vai já no telefone ver quem roubou, quem matou, quem perdeu o dinheiro, quem está pobre, quem o marido lhe deixou, quem o homem que lhe traíram. Mas, mano, como é? Como diz o outro nosso amigo, e na escola é como? É? Está a aprender quê? Qual é você está, como é? Nós estamos nos especializar, fulano, aquele feijo, como diz o dogma, como é? Epa, fulano, está aonde? Está a ver aquele nosso amigo que viaja boi, armado que viaja boi, tem dois carros, um amarelo e um branco, casa dele está queimada, você não liga primeiro nos bombeiros. Você está ligando ainda nas suas casas dele, está queimado. Você está analisando alguém que morreu num acidente. Não, ele estava andando um Range Rover, um carro que é dos sonhos dos meus pais. Meu pai sonha com aquele carro, ele partiu o carro todo. Aham, mas mano, ainda estamos analisando a pessoa que morreu num acidente ou o carro que estava conduzindo. Temos que avaliar a nossa vida. Você está a encontrar uma miúda que fez mestrado, doutoramento, fez concurso público, trabalha numa empresa pública, ganha 200, 300, 400 mil kwanzas. Chegaste de um Range Rover, estás a lhe perguntar, você também é quem? Você é quem? Você teve a sorte de casar com uma pessoa rica? Ou a sorte de ter um pai que trabalhou e te deu a oportunidade de seres uma pessoa privilegiada? Você não é melhor que a pessoa que fez mestrado, se formou e está a lutar na vida? Afinal, quem é quem? Nós, quer dizer, invertemos os papéis e não estamos a dar dignidade às verdadeiras pessoas da sociedade, que são grandes. O que é ser grande, afinal? É ter dinheiro? Porque dinheiro pode ser sorte. Dinheiro pode vir dos pais, pode vir da herança. Não, ser alguém é lutar, crescer, desenvolver. Nós temos pessoas, por exemplo, que dizem, eu me perguntei no meu amigo, mas como é? Você sabe por que estás nessa situação? Analisa e ainda olha nos meus olhos. Matias, tem razão. Eu estava estudando no IMSS, de repente, no primeiro ano, comecei na praia, deixei de ir na escola, bebi muito, fiz muitos filhos, hoje estou onde estou. Boa, mano. A maior qualidade do ser humano é poder se olhar, né, no espelho e dizer, eu hoje, se não tenho emprego, também a culpa é minha. Porque eu não fiz isto, não estudei, não me dediquei, não aconteceu, não fiz. Isto é o primeiro passo para tu saberes a doença que você tem dentro de ti. Você está à espera que façam alguma coisa por ti? Faça você por ti. Você tem força para fazer por ti. Você pode lutar, aprende, lê, escreve, dedica-se. Dá no duro. Estamos aqui, não porque o governo devia nos dar casa e nós de que devíamos fazer. Mano, você ainda onde está? Paga ainda a dívida do teu amigo que você não está a pagar. E está a comprar coisas, nós que estamos a comprar coisas e você não está a pagar as coisas. Você tem problema com a tua vizinha. Então você vai visitar a casa do teu amigo lá no Benfica. Ele construiu a vivenda dele, tem piscina dele. Você entra na casa, a primeira coisa que você diz, epa, não, acho que devia subir mais um pouco o muro. Essa cor não está muito boa. Essa piscina também está muito rasa. Mano. Não elogia ainda o teu amigo que fez um crescimento, que chegou a um nível. Por que esse nosso comportamento negativo? Precisamos eu e tu fazer alguma coisa. Os grupos das redes sociais também divulgar pessoas que se licenciam. Se nós inventássemos hoje em Angola a vacina contra o coronavírus, ainda dizer, não, esse roubou a fórmula. Esse é nosso ser, como nós somos. Então eu decidi, todos os domingos quando eu acordar, isso aqui vai ter erros já na fala, às vezes, porque é uma coisa que eu falo com a minha alma e com o meu coração, me desculpem. Mas é para dizer que eu e tu precisamos urgentemente de fazer alguma coisa. Domingo estamos juntos.